brightness is increasing. Andar com o pai outra vez, desta vez conduzo, da outra vez que a gente fez o vídeo, o pessoal como é que é? É só... embreagem e carregas no start. O pessoal queixou-se que não conduziste o outro, agora tens de conduzir isto. Então vamos lá experimentar aqui a máquina. Espera aí, deixa eu baixar, pá, tanta música, isto não é preciso a música. Não é preciso música nenhuma, já está. Não precisa música, já está a cantar, trava e... Como é que é isto? Sim, aqui? Trava. Por favor, pressione trava. O pedal do travão para travão libertar o travão de estacionamento. Ela diz-te logo como é que é. Ouça. O meu é mesmo ainda do tempo da pedra. Dá uma voltinha no modo, no modo confort. Calma! Já estás a dar o aço no modo confort. Não, estou vendo, posso. Pode, não, isto é mesmo para isso, isto é o cota francesa do aço. Bem, maltinha, bem-vindos a mais um vídeo. Andamos aqui com o cota francês, mais uma vez, desta vez ao volante do novo Taipeg. Olha, fecha aí o vidro, senão a gente não ouve nada. Ah, assim, tem que ser assim. A ver o que é que ele acha aqui do Taipeg. Epá, espera, isto aqui, olha lá. Vamos para onde, Yuri? Queres ir para então onde? Virei à esquerda, para andares um bocadinho em condição normal, lomba, estrada. Epá, isto é um seletor muito curto, pá. É, então é, os ondas são mesmo assim. Ei, opa, não é o meu... Uma grande... Está para esta parte. Não, isto é mudançazinhas curtinhas. É muito curtinha. Estou habituado ao... À alavanca. Tipo alavanca. É não, isto é muito curtinho. Mas o carro assim no modo conforto, agora tipo, para andar no dia a dia, anda-se bem, não anda? É só um toquezinho e ela muda logo. Estou habituado àquele ganda tarou, parece que vou conduzir um helicóptero. Peraí, tem até lombas. Sei que conheço isto. É para aqui que eu venho quando vou fazer a inspeção. É? É. Quer dizer, quando vou para a Penalva, ali para baixo. Isto agora está cheio de lombas, isto não pode esticar nada. Sim, não é? Para ver o carro, sim, não, o comportamento todo dele. O comportamento, a questão está aqui, é o seguinte, sabes o que é, Yuri? É querer ter um lá à minha porta e não o tenho. Também eu. Passámos duas com o modo normal, não foi? Foi. Olha, modo R. Olha a direção já como é que está. Já estava a rir, já está, parece um cardinho. E olha a suspensão. E olha o travão, assim que travares vais já notar. É mesmo tábua. É, não é? É mesmo, tá. O modo R muda e funciona, não é conversa. O carro fica logo muito preciso. Aliás, a resposta ao acelerador fica mais sensível, vem em frente. Não, até mesmo ao conduzir, mesmo o gajo quer é que é que pau. É, não é? É por isto. Mas um gajo para estas lombas tem que andar meio devagar, Yuri. É, pois é. Claro. Um gajo sobe, nota-se logo. É pá, vai lá, vai, olha para isto. A caixas dele assim no modo. Olha lá para isso, no modo race. Sozinho. É muito estável o carro, não é? Oh, parece, sabes que dá-me saudades do 76. Peugeot. Isto é o Peugeot fazia isto, não é? Eu. Parecido? Sim, está bem. Eu, não, quando, vai, não, segue. É quando me espantei com o Peugeot e a curvar bem e eu a falar para o Mário a dizer-lhe: pá, já viste a velocidade que a gente veio? Isto aqui é à esquerda. Estabilidade, não tem? Pode. Esmaga ali uma segunda agora. Cuidado! Tem um grande apuxo, não tem? É. Tem um grande apuxo, não tem? Ah, mas isto um gajo habitua-se a isto, filho. Claro, claro, é hábito. Um gajo habitua-se a isto, sabe onde é que é o ponto dele? E sabe que é aquela, qual é as possibilidades do gajo, não vês? O carro tem um grande apusto, não tem? Um gajo se habitua-se a isto, parece menino. É, não é? Habitua-se a isto, parece menino. É descrever. O que é que está ali? O quê? Passou ali uma cena ali.
é ler os sinais. É ler os sinais. Claro, do volta. Sim, volta atrás. Ele aparece aí, quando ele passa por um sinal, lê o sinal e fica aí a mostrar. Deixa eu chamar lá a olhar. Este carro dá muito nas vistas. O gajo mexe em todo lado. É, não é? É muito direcionável, aqui, não é? E eu tinha que lutar. Se ia com mais velocidade, tinha que dar uma baixa aqui. Uma vez. Aqui tem que dar tábua. Mas ele não toca em direção, vira logo. Ah, não é? Um toque é para corrigir porque eu não conheço o carro, filho. Agora é aqui à esquerda. Sim, né? É à esquerda, sim. É aqui. E levantar a retação sozinho, curtes? Um gajo na tarde. Mas o mal disto tudo é um tipo pegar nisto e querer fazer aquilo que pensa. Que sabe. Pois. Percebes ou não? Então, mas geral. Foste, filho, isto é mesmo indicado para mim. É muito estável. Isto é uma zona de travagem, sabes? O gajo não faz isso. Bem, agora dás a parada ali na redonda, dás uma volta comigo. Agora é a vez do pai andar com o filho, olha aí o lume. Estás habituado. Isto é que quer ver se o gajo assume. Trava bem, não trava? Trava para caraças. Isto é que queria ver se o gajo assumia aqui à escada do obstáculo. Trava muito bem. Muito fixe, amigo. Agora é andar com o filho. A gente encosta já aqui. Espetáculo. Agora assusta. Não. Ainda boa. Não precisas, ele tem o auto-hold. Trava com o pé. Pronto, agora fica. Fica. O lado é sempre diferente. Claro. O lado é sempre ao lado. Vamos lá aqui experimentar aqui o aço. Não tem muito aço. É só um bocadinho. Não, isto é mesmo a minha cara. É o tipo de condução que eu gosto, o tipo de push que eu gosto. É turbo. Sabe que isto faz a curva na boa. Se um gajo aqui acelera. Puf, e aqui, agora aqui é só na travagem e depois aqui é assim. Ah, mas tu já dás com moral no travão, já sabes o que é que ele adora, não é? Já conheço o carro. Pois, pá, não. Eu aqui dava sapato, vês? Exatamente. É o que eu estou a fazer. Fónix, vai lá, vai. Isto é. Parece uma bola. É, não é? É muito bom, não é? É muito seguro o carro. Quem vai ao lado assusta, não é? Assusta. Assusta, sem dúvida que assusta. Parece uma... E quem vai a conduzir não se sente medo nenhum. Porque o carro é muito bom. Não, quem... então é o que é que o pai disse? A conduzir, o indivíduo faz aquilo que sabe e o que não sabe. E o carro está lá. Agora o pendura, amigos. Pendura, amigos. É melhor esquecerem. Vão-se a cagaçar todos. É, pois é. Tens que dar para baixo, que é para o gajo. Não precisa mais. Vou se atravessar todo. Achas? Não mexe. Quem vai ao lado fica mal disposto. É ou não é? Olha uma coisa, as pessoas no cotidiano da vida não estão habituadas a este tipo de aceleração. Claro, a andar. Bem, óbvio, tu estás. Não, vais andar com uma pessoa normal, vais andar com a tua mãe, vais andar com o teu tio, vais andar com uma pessoa que não está habituada a este tipo de condição. É óbvio que ele vai ficar, para já vai se enervar, com medo do... Com medo, sim, sim. Com medo. E não depois... está à espera que o carro seja assim. Pronto. Não e está depois... à espera que o carro seja assim. A pessoa não está habituada àquele regime de alta, aquela adrenalina lá em cima. Foi? Pá, eu minimamente, não vou dizer que vou aqui cagaçar-me todo, não, porque eu sei que este carro está um carro seguro. A minha preocupação é contigo, não é propriamente comigo. Mas sei que eles são um carro espetacular, muito fixe. Não é o que o carro está, não é o que o pessoal está à espera. O que eu quero dizer isto é, quem tiver dinheiro na carteira, vale a pena. Aconselho, amigos. É pena, eu trabalho numa empresa em que infelizmente pagam mal.
pagam todas. Pronto, pagam mal, mas também não posso queixar que eu já queria este rapazinho que está aqui ao meu lado, com este pouco dinheiro e a gente sobreviveu. Mas quem tiver dinheiro na carteira, amigos, desembolsem. Desembolsem que fartam-se curtir. Desembolsem que fartam-se curtir e não precisam de ir para os carrinhos de choque. Está aqui a adrenalina. Podes crer. Está, está muito fixe. Bem, maltinha, fiquem bem. Foi mais um vídeo. Subscrevam, partilhem. Deixem o bué da likes. E obrigado à Honda por me dar este prazer de andar aqui neste carrinho. Pois é. E obrigado à Honda. Fiquem bem. Gás!